É isso aí, família, esse é o vídeo de hoje, mano, espero que vocês tenham gostado, tá ligado? A gente fez um vídeo aí no padrão das antigonas mesmo, então não quero nem conversa, mano, chega de voadora no like aí pra ajudar esse conteúdo a chegar pro máximo possível de pessoas, tá ligado? Chega de bicuda nesse like mesmo aí pro YouTube entender que esse conteúdo aqui é relevante e recomendar ele pro máximo possível de pessoas, fechou? Compartilha também esse conteúdo pra outras pessoas ter acesso a esse conteúdo aqui que tá pesadamente pesado, como sempre. Todas as máquinas que você quiser adquirir também, rapaziada, eu vou deixar o link aqui na descrição, você clica lá, vai lá na loja, pode ter certeza que é o melhor preço da atualidade, beleza? Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado, tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?